Hoje eu vou mostrar pro meu pai que eu sou o filho mais legal e mais compromissado com o futuro da nossa casa. Isso mesmo, galerinha. Então já vou pedindo pra você deixar o likezão nesse vídeo, se inscrever no canal, ativar a sininho de notificação e mandar o canal pra todos seus amiguinhos, porque junto a gente consegue bater os 2 milhões de inscritos. E olha, galera, é o seguinte, 2 milhões de inscritos não é pra qualquer um. Então se a gente já conseguiu junto 1.300.000, o que é 700 mil aí? A gente vai conseguir, eu tenho certeza disso. A gente já conseguiu o dobro já de 700. Então, a gente vai conseguir juntos mais um pouquinho, galera. Então, bora que bora já se inscrevendo no canal de no nosso canal aí, tá bom? Aí embaixo é só apertar no botão de se inscrever. É grátis, é de boa. E é o seguinte, eu vou terminar o campo aqui. Ontem à noite eu trabalhei toda noite aqui pra tentar acabar esse campo. Eu não consegui, faltou ainda um pedacinho. Então eu vou terminar esse pedacinho agora, porque eu preciso mostrar pro meu pai que eu sou o filho mais compromissado que existe na face da terra. Na face da terra, na hora que ele lembrar a face da terra, ele lembrar a palavra filho, ele vai falar, eu tenho o melhor. Eu tenho o melhor do mundo, ele vai falar. Eu tenho o melhor do mundo. O melhor filho do mundo. É isso que eu quero ouvir que meu pai fale. Então, vamos lá, ó, ó, terminando, tá terminando. É isso aí, galera, conseguimos. Olha só como esse campo ficou legal, hein? Ficou legal, agora não pega mais chuva, não pega mais sol, não pega mais nada, galera. Ai, eu tô muito animado. Bom, peraí, será que meu pai queria que cobria? Será que ele queria mesmo que cobria esse estádio? Meu Deus do céu, se ele não queria, não quisesse, não queria, não pediu, não queria de jeito nenhum que cobria esse campo, eu tô encrencado. Vamos rezar, galera. Comenta aí. Hashtag boa sorte. Comenta aí todo mundo. Floda, galera, floda mesmo. Hashtag boa sorte, vai, todo mundo. Hashtag boa sorte, pode comentar mais de uma vez. Pode flodar mesmo. Comentar mais de 10 vezes cada um aí. Hashtag boa sorte. Hashtag boa sorte, porque galera, é sério. Se eu não conseguir fazer isso, eu tô encrencado. Eu tô muito encrencado. Mas muito, muito, muito mesmo. Muito encrencado mesmo, eu tô. Muito encrencado mesmo, galera. Olha, não é falando nada, não, mas eu acho que a partir de agora eu tô meio encrencado de verdade, porque, nossa, bateu até uma bad agora. Bateu até uma bad. Eu tava tão animado que meu pai ia gostar do que eu fiz, que ele ia se orgulhar de mim, tudo mais. Mas agora eu tive esse pensamento de que talvez ele não queria que fechava o campo. E eu fechei. Então, eu demorei 3 dias pra fechar esse campo. E se ele falar que não queria, cara? E se ele falar que não queria? Ah, não. Aí eu tô encrencado. Ai, eu tô muito, mas muito encrencado mesmo. Eu não acredito. Eu não acredito nisso. Já sei, então, o que eu vou fazer, galera. Já sei. Eu vou descansar agora. É, eu vou deitar um pouco. Vou dormir, e assim que eu acordar, eu vou lá na praia e vou começar a reunir material e as coisas importantes para mim conseguir fazer o tobogã maior. Porque aí, o tobogã, todo mundo quer, né? Então eu vou descansar aqui, ó.
Ai, eu vou dormir, porque fiquei muito triste de verdade. Muito triste, mas muito triste mesmo com esse pensamento que eu tive. Mas a gente tem que saber também que é só um pensamento. Não adianta a gente ficar triste por causa de um pensamento, sabendo que talvez não seja nem verdade, né? Vamos pensar pelo lado positivo. Mas agora eu vou dormir. Ah, já sei. Já que ele dormiu, então eu vou aproveitar pra prender ele na cama, vai. Deixa eu passar as correntes, né? Por um lado, pro outro. Pronto. Passei as correntes pra todo lado. Aí. Agora, eu vou lá embaixo pegar um balde de água pra jogar na cara dele, pra acordar ele. E aí ele vai acordar preso. E aí? Ele não vai saber nem pra onde ele vai e nem o que ele vai fazer, né? Então, eu acho que esse meu plano, ele é magnífico! Ah, eu tô pensando, a Renata malvada. Deixa eu ir lá pegar. Pronto, peguei o balde de água. Agora eu vou jogar. Um, dois, três e... TAC! Uau, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? O que que você tá fazendo, Renata? O que que você tá fazendo? Eu tô preso! Eu tô preso, Renata! Eu tô preso demais, Renata! O que você tá fazendo comigo? Por favor, me fale! É o seguinte, Narutinho, eu aproveitei que você veio deitar na cama pra dormir, estava num sono muito pesado, e aí eu falei, já sei, vou tramar uma coisa com ele. E aí eu tramei isso. Ah, mas nada, por que que você tá fazendo isso? O porquê, me fala, o porquê? Não tem sentido nenhum você fazer isso comigo. Sendo que eu não fiz nada, Renata. Eu não fiz nada, Renata. Eu sou uma boa criança. É, mas já que você tá preso agora, já joguei até balde de água na sua cara e deu muito trabalho pra passar essas cordas aí. Então, eu vou já aproveitar e te dar muitos beijinhos, vai. Depois que a gente deu o nosso primeiro beijo, eu gostei demais e falei, preciso dar mais beijos no Narutinho. Então, aí, eu vou te dar muitos beijos mesmo. Tá bom, Renata, agora me solta. Você já me deu muitos beijos e era só pedir, porque eu também gostei demais do nosso primeiro beijo. Então tá bom, então eu vou te soltar. Pera aí. Um, dois, três e pronto. Soltei. Ah! Onde você tá indo, moleque? Ai, eu tô indo pra piscina. Ai, eu vou correr de você. Você tá maluca. Eu gosto muito de você. Gostei do nosso beijo, mas você tá maluca. Não, mas eu vou atrás de você até aonde você for. Ai, como assim, Natinha? Você não tá entendendo. Você não tá entendendo. Eu gostei muito do nosso beijo. Mas é o seguinte, eu quero fazer o negócio mais com calma. A gente sair pra se conhecer, a gente ir num restaurante, talvez, entendeu? A gente ir também num parque de diversão, alguma coisa do tipo, pra gente se conhecer melhor. Não sair prendendo as pessoas. Ah, você não gostou da prisão que eu fiz? Bom, eu gostei, mas não é assim que se faz, né? Prender as pessoas pra dar beijo. A gente tem que conquistar ela, entendeu? A gente tem que conquistar, aí primeiro dá um beijinho, igual a gente deu lá na praia, aí depois a gente se conhece melhor, aí depois a gente vai indo fazendo as coisas de namorado, entendeu? Tipo assim, vai saindo pra comer lanche, vai indo na igreja junto, vai indo em qualquer lugar junto, entendeu? Ah, tá, entendi. Agora eu entendi. Agora tudo faz sentido. Agora as peças se encaixam.
É isso, galera. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, deixa muito likezão. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Bora bater 2 milhões de inscritos, galera. Então se inscreve muito e chama todos os seus amiguinhos. Até o próximo vídeo. Falou e tchau!